E aí, pessoal, bom dia, nós estamos aqui no sítio Araucárias hoje. Rodrigo tá capinando, quer dizer, eu tô tentando ajudar ele né, na enxada. Tá rendendo minha enxada, Rodrigo? Está rendendo sim. Ah, que bom, que bom. Tá rendendo igual a criança? Não, imagina, tá rendendo? Não, bom. mas criança é bom também, né? Escuta, daí, ó, então, nós estamos já capinamos o mirtilo. Agora nós estamos nós capinando a uva aqui. Aí eu, curioso do jeito que eu sou, né? Vocês estão vendo essas florzinhas aqui? É isso aí? É na abissa, Rodrigo? Esse é o nabo forrageiro. Nabo Forrageiro, então. É. O Nabo Forrageiro que estava plantado aqui para fertilizar a terra. Fertilizar pra, a terra. Para dar nitrogênio, é, é isso? isso? E matéria bação, verde, né? Matéria verde, adubação orgânica. Então, e, e aí eu comecei a ver umas coisas aqui, ó. Isso aqui é a vagem do nabo forrageiro. Isso. Adivinha o que, que eu fiz? Tava comendo. Tava comendo. Aí, ah, eu já comi, Rodrigo. Eu achei gostoso. Agora, eu queria que você experimentasse, porque eu... O pessoal sabe que eu sou meio doido, mas você é um cara da roça. Ah, eu queria eu que você comi. falasse... Ah, você já comeu? Uhum. Mas que gosto que tem isso aí, então. Hum... Não, ah, é gostoso. Não assim, parece mas... um legume assim. É. Ele é crocante, é. tem bastante água dentro e no finzinho ele fica quase ardido, e né? Se pegar uma umas vaginhas vaginha menorzinha ele ainda é mais crocante, mais ainda, crocante tem ainda. Mais crocante ainda. sabor ainda. Então aí o que, que eu vou fazer? Eu vou colher essas vaginhas e vou fazer uma salada lá em casa. Mas eu queria que você desse seu palpite. Você já comeu? Você está vivo aí, não <laughs> Ah, sim, não, não vai morrer não, imagina. Mas você comeu de curiosidade? Sim, a Letícia, né? Ah, é. então nós temos uma vizinha aqui, que o vídeo dela ainda não foi para o ar, mas nós vamos botar aí. Que ela come cogumelo, come é. esses matos. Ela é experimentadora também, né? E ela que fez você, deu, deu para você experimentar? É. Então ela chegou na e minha é, frente. Na verdade, que o nabo o comestível ele tem enxergidinho, né? Tem, o nabo tem. É, então, dá para você lembrar bem a bainha, vai lembrar bem o gosto, o dele gosto lá. O gosto do nabo, é verdade. E também as folhas, né? Essas folhas que estão aqui, essas folhas mais novas, dá, dá para comer também. E hoje é quando eu... ele é novinho, né? Quando tá. ele é bem novinho, né? É. Isso tá, é tá, agora. dá para fazer refogado, só que eu vou fazer uma salada dessa vagem do, do nabo. Isso fala para nós lá. Eu, <laughs> assim, salada <laughs> eu não, come, não, mas deve ficar bom. Aí depois acredito. você vê lá no YouTube. É isso aí, Rodrigo. Obrigado. Vamos tocar Sim. o serviço, né? Vamos lá, aproveitando a aragem, é. porque hoje não parte de Juve aqui, né? <laughs> o negócio tá bravo. Ó gente, que belezinha aqui a flor do nabo tem branquinha e tem roxinha. Ela é linda. Dá até dó, de a gente estar tá capinando aqui, dá até dó de tirar elas, porque elas são muito lindinhas. Ó, ela é muito bonita. Então agora eu vou colher. Dá bem que eu ando com uma sacolinha aqui. Eu vou colher uma, umas vaginhas para fazer uma salada lá em casa. É bom ter alguém para filmar eu aqui, né, gente? A gente trabalhar com uma mão e segurar a câmera com a outra não é fácil. Ó, ah, a maior quem que eu já encontrei aqui, ó. Isso raia, já vai para minha salada também. A gente vai encontrando as coisas e já vai botando para dentro do saco. Tem mais coisa aqui, tem picão, mas esse picão tá muito velho. Eu vou pegar os picão mais novos aí para botar na minha salada. Olha, tem muito. Ah, então, gente, olha que engraçado, né? A gente tem muita comida aí que a gente nem dá bola aos cachorros. Acho que eles estão tá correndo algum bicho aí. Conforme o Rodrigo, você acha que é o um viadinho, né, Rodrigo? É um viadinho ou é uma lebre. Lebre? É. Mas se fosse lebre já tinha pegado, não tinha não? Ah não, a lebre aqui é. É rápida. É, é rápida, é rápida. Tá certo. É gostoso, gente. Isso aqui parece um legume mesmo, sabe? Como se fosse um pepino ou aquele machiste do reino, sabe? Parece mesmo o, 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 a textura e o sabor. Só que tem um ardidinho no fim que dá um tempero gostoso, né? Isso aí que já vem com tempero. Aí só precisa botar um azeite, um sal, já tá pronto. Eu não vou fazer muito porque eu tô sozinho. Olha essa aqui que gordona, ó, belezona, ó. Eu não vou fazer muito porque eu tô sozinho, então vou só usar elas para mostrar para vocês que dá para comer isso aqui na horta de vocês. Se vocês deixarem rabanete, nabo. É, da flor, só que vocês tem que regar bastante, porque elas estão gordinhas assim, porque tá chovendo muito. Se tivesse, acho que o tempo mais seco aqui, elas não tava bonitonas assim não. Aí, ó, já peguei um tanto. Aí eu pico elas um pouquinho e aí eu faço misturado com outros legumes que eu tenho cenoura. Deixa eu ver se eu acho mais alguma planta aqui. Aqui, ó, esses picão aqui estão uma belezinha, ó. Isso aqui vai tudo na salada também. Apesar que eu acho que eu vou refogar ele. Aqui ó, tem uns picãozinhos bonitinhos. É isso aí, gente. Então, até daqui a pouco nós né, nos encontramos na cozinha. Ó, o tempinho aqui tá esse aqui, ó. Chove, para, vem essa acerração. Ai frio, esquenta um pouquinho e assim nós vai indo. Mas tá uma delícia. Bom pessoal, cheguei em casa, é, peguei um pouquinho de salsinha e cebolinha na horta. Mais uma cenoura. Aqui tem os é, as vagens de nabo forrageiro um alface também peguei da horta só o tomate que é de fora e aí eu vou preparar a salada uma salada simples né não vou inventar muita coisa ah eu peguei isso aqui também é o tomilho não sei se vocês já viram é um tomilho que tem um cheiro de limão tomilho cítrico vamos ver se aqui dá pra vocês enxergarem aqui ó ó hum, ele tem um pouquinho um cheiro de misturado de orégano com erva cidreira vou botar na salada também e é isso, me acompanha aqui que eu vou partir os ingredientes e quem sabe no meio do caminho né, a gente sempre inventa alguma coisa, né? Então já está tudo lavadinho, agora eu vou cortar os pedacinhos e vou colocar no meu prato já, porque aqui não tem uma tigela, uma travessa boa, né? Então já vou colocando tudo nesse prato aqui. Aqui, aí a cenoura a gente pica assim. Mas claro que vocês podem picar do jeito que vocês gostarem, né? Na salada, às vezes eu boto maçã, frutas secas, coloco nozes, castanha. Quem sabe nessa eu vou colocar também. Salsinha e cebolinha junto. Vocês veem que eu gosto de picar grosso, uns pedaço, pedaçudo, né? Uns pedação. E no final, a gente vai colocar o nosso nabo forrageiro, as vagens do nabo forrageiro. Eu acho que vai ficar gostoso, só que eu já estou com a ideia de colocar umas nozes aqui. Acho que vai ficar gostoso também. E eu tenho um queijinho Roquefort, Eu acho que vai ser o toque de classe. Todas elas estão muito macias essas vagens, sabe? A gente colhendo elas novinhas, né? Antes delas começarem a madurar. Elas são bem gostosas, bem macias e crocantes ao mesmo tempo. Um pouquinho de nozes, eu vou economizar porque eu não tenho muita. Isso às vezes dá uma laica de nozes, assim é gostoso a gente comer. Então vou colocar um pouquinho só para matar a vontade. E por fim, um pouquinho de queijo Roquefort. Esse Roquefort aqui não é muito salgado, então eu vou ter que botar sal. Às vezes eles fazem uns bem salgadinhos. Claro que você pode ralar no ralador esse aqui, né? mas eu vou eu já prefiro rolar na mão assim, porque é menos uma coisa para limpar. Ah, tô esquecendo o tomate, gente. Como é que pode, né? E aí por último a gente coloca o tomilho, tomilho cítrico, não sei como é que chama aquilo. Até ficou bonitinha, né? Ok, agora um pouquinho de sal, um pouquinho de sal rosa do Himalaia e um e um pouco de azeite. Que limão não tem aqui. E vinagre eu não sou muito fã de vinagre, não. Agora só comer. Hum, nham, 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 nham. Hum. Yeah. Hum. tão servido gente. Não experimentei ainda, mas os meus olhos me dizem que isso aqui vai estar tá uma delícia. Hum. Nossa, hum. Hum. que coisa boa, gente! Eu estaria comendo lá fora se não tivesse gelado e chuviscando. Mas tá um ventinho e tá uma. Tá vendo o deck tá molhado, então eu vou comer aqui dentro, tá mais quentinho. Hoje não tá tão frio, mas tá frio ainda. E eu tô de chapéu porque meu cabelo tá muito bagunçado. Gente, ficou perfeito. Hum. Nossa, gente, que combinação maravilhosa. Ficou muito bom. Sabe o que é o mais legal? Que tudo é crocante. E apesar de estar um dia frio, isso não tá me gelando. Eu não sei se é o nabo, se é o queijo. Se, é as, se são as nozes, mas tá uma delícia. Gente, façam nas suas casas, vocês vão adorar. Tá muito bom. Hum.